bate pra frente o Igor. Devolve o Edson. Bola fica com o Bruninho. Lançamento, pintou a chance. Acertou! Adilson Bahia. De baiano. Bateu no meio, Nathan. Chamou o lance, limpou a Adilson Bahia pro gol! Gol! Segundo tempo! Começa com tudo, barra na segunda etapa. Consegue escapar e já bota a bola à frente. Tocou pro meio, vai pintar o gol, domina, bate na esquerda, chute pro gol! Adilson Bahia, vem o Adilson, bola adiante pro gol, desvio! Gol! Bahia colocou na frente, pé esquerdo, bateu! Gol! Do Bahia! Aí no gigantão das avenidas se mexe ali, o Adilson bateu! Gol! Levantamento, o Romarinho passa pela bola. Volta pra ele, bateu cruzado, pintou, olha o gol! Gol! O Chile perdeu, vem o time do Barra na esquerda, dominou a batida pro gol! Gol! João Almeida, Dudu. Adilson Bahia, Dudu passa, ele traz na habilidade, hein? Na competência, driblou um, driblou dois, vai pro de placa! Sensacional o goleiro e que jogada do... Aí Antônio Falcão, faz o levantamento, bate, rebate dentro da área, chute cruzado, Neguete! Olha que boa infiltrada pelo meio, chegou no campo de ataque, deixou no chão, batido pro gol, espalma, Rafael Pim! O segundo pau chegou ali tirando de qualquer maneira, sobra com Dadinha, levantamento feito, é gol! Adilson Bahia! Gol! Agora é o seguinte, você vem com a gente mandando as suas opiniões do jogo, né? Que são super importantes também. Cobrança rápida de falta, Adilson Bahia! Gol! Tenta boa enfiada com o Bahia, Alessandro, pé esquerdo, cruzamento pro Kesley! Pro meio, o Adilson Bahia fechava. Ele diz, preparado, o Adilson Bahia vai pra bola, bateu! Gol! O Adilson Bahia, preparado, autorizado, foi pra bola, bateu! Gol! Ainda bem o Adilson Bahia, ajeitou, vai chutar pro gol, preferiu no meio! Defesa do gol! FPF TV, vai pra bola, Adilson Bahia correu pra bola, bateu, tá lá dentro! Giovani bateu, desviou, tocou na frente, Adilson Bahia!